convidadas especiais, que é Rafaela e Nicole. Oi, gente. Oi, meus pandinhas. Hoje a gente vai fazer troca de feed toys. E aí, quem vai começar? Já pintou? Isso. Joquem. Vai, já, isso aí. Ela e ela. Vai. Agora vocês duas tiram. Eu começo. Você é a dona da partida? A gente precisa de um joker. Vai, tira a Joquem pra vocês duas. Joquem. Ela começa. Vai, ela começa. Então eu vou te oferecer esse top. Já no início, Jesus. E aí, Lolo, o que você tem pra oferecer pra ela, pra conseguir esse poppet lindo de estrela Faz um cadente? barulho muito bom. Cadente. Uma estrela coisinha. Só, tá bom. Esse barulho, peraí, eu vou te apresentar. Olha esse barulho aqui. E a Lolo tá oferecendo o que, Lolo? Tá oferecendo deixa aqui. Você aceita? Aceito. Aceitou. Olha que bom. Você não sabe como mais. Vamos botar nessa caixa agora. Esse é melhor do que da estrela, caraca. Gente, sim. Ele é muito bom, gruda na parede quando você tiver. Não, menina! Só jogar e vai cair rapidinho. Rapidinho. Sei. Aí, ele é muito bom. Ele destressa muito. Sei lá como é. Agora a gente vai É muito raro. Eu vou escolher essa redinha que tá com uma bolinha de gude dentro e ela é muito boa de comer. Vou oferecer ela. E aí, Lolo? Mais. Nossa, que feliz tem pra te oferecer pra dar isso. Eu vou te oferecer essa batatinha aqui então. Você quer batata? Não sei. O seu filho batata acabou de nascer. Aceitou. Que chutinha. Eu vou guardar agora. Agora eu começo esse pop aqui do Mickey, que é muito bom. Olha o barulhinho que ele faz. E ele é bom dos dois lados. Eu tenho um melhor que esse. Acho que é isso aí. Eu tenho esse que é um chaveirinho. Feed toy. É um pequeno, mas é gostoso. Ele é um feed toy de Among Us chaveiro. Ele é muito bom, dá pra usar de chaveiro. Quando você estiver estressada, é só apertar. Eu quero mais. Porque esse aqui é pequeno. Você quer grande? Tá, agora eu quero mais. Mas é pequeno. Só mais uma coisa pra gente apertar mais. Eu aceito. Aceitou. Setou. Amei, setou. Que bom. É muito bom. Ainda bem que eu não ofereci o Benjamin. É muito fácil. Eu vou merecer logo de cara o mais bom. É esse. Eu preciso mandar pra minha mãe, que é a produção. E ele é muito raro. É muito chique. Esse daí é pra pessoa que é estressada, né, Lolo? Agora eu vou oferecer esse daqui, que é muito bom. Nossa, como é bom. Esse daqui dá pra até fazer coisa. É anti-estresse, minha filha. É anti-estresse. E aí, Lolo, você aceita? Olha as perninhas. Tá, agora deixa aqui. Mas junto desse. Então eu vou te oferecer essa bola. Que mola. Tu vai querer mais? Recusou. Tu recusa, poxa vida. Bota aqui. Vai, Lolo. Porque tinha um junto desses. Tu gruda. Agora é a vez das irmãs pandas. Agora.
olha o barulhinho que ele faz. Pois é, né? Ai, eu amo esse tomatinho. Parece que tem meio Então que daqui uma uma coisa gelatina. muito boa. Esse daqui é muito bom. Esse é o do meio que faz barulho nos dois lados. Ele é muito bonzinho. E faz barulhinho. Mas eu quero mais. Ah, é? Então, só mais uma coisa. Quer mais, Lolo? Ela quer mais. É que é mais, porque esse daqui é mais raro, daí é pequeno. Mas não vale. É dona da partida. Eu acho que eu quero mais. Porque esse é muito bom. Olha o barulhinho que ele faz. É bom demais. Recusa. Você Recusa. tem certeza que você vai perder ele? Puxa vida. Eu queria muito mais o conjunto. Então tá. Agora eu Não. Vou oferecer a mesma coisa. Olha só, isso, gente. Olha só. Eu confio. E aí, Lolo, o que você tem pra trocar com ela? E essa vermelhinha é muito boa. Vem uma carinha. Olha, gente. Vou trocar muito grave. Deixa eu testar pra ver se é boa. E eu vou testar essa aí, ó. E aí, Rafaela, você aceita ou não? Gostei mais de apertar essa, mais grandona. Que é isso, filho? Para de Deixa cachorro. aqui. Você aceita ou não aceita? Eu aceito. E você? Nossa. Fizeram a troca. Agora é a vez da Lolo oferecer. Lá, isso. fechar isso daqui. Fechar. Logo de cara, meu filho. Filho amado. O seu Benjamin. filho acabou de nascer. Nesse vídeo o Benjamin apareceu, olha. É, o Meu Benjamin. filho nunca mais vou te trocar na vida. Deixa eu testar. Não, agora é minha vez de testar, né, Rafa? Posso testar? Eu posso testar. Vocês têm que botar aqui. Botar. Eu te ofereço. Esse cubo mágico, ele é muito bom. Já é um que já faz só de ficar mexendo. Mas ele... Testa a cabeça dos outros, a cabeça dura, né? Que não dá pra quebrar. Ai, Quer mais, Lolo quer mais. Eu te ofereço então essa minhoquinha aqui, que ela tem cara de unicórnio verde. Ela é muito boa de apertar. Cara de unicórnio. Cócegas, e olha, ela é muito boa. Fica apertando. Te ofereço. Recusou? Recusou. Olha, eu te ofereci duas coisas. Nossa, isso daqui é muito gostoso, viu? Isso é o primeiro crime das Eu vou te oferecer essa Stretch Ball aqui de porquinho. Ela é muito boa de ficar apertando. Peppa Pig. Eu te ofereço isso. É igualzinho, mas vem em conjunto. Eu aceito. Eu também. Ai, é bom. Deixa eu testar. É pra você ter o conjunto, né, amiga? Nossa, é muito bom. Tá bom, então vamos guardar. Agora é vez de quem? Agora é vez Da Lolo, vai. da Lulu. Ah, então é vez da Lulu. Eu não quero ser isso. Ai, O teu filho! olha o barulhinho. É um Fidget Toys. Isso. Então, eu te ofereço esse pop aqui de chaveiro que você me deu. E ele faz um barulho muito bom. Deixa eu ver. Ai, o que tem aqui dentro? Parece que é isopor. Gostou? Deixa aqui. Pode largar. É muito pequeno. Olha o tamanho do meu. Então você quer mais? Mas isso é raro, menino. Então O meu eu é mais ofereço essa ervinha aqui. Olha o tamanho comparado dos dois, menino. Mas esses aqui são muito bons. O meu Bem é caro. cheio. E aí, Lolo? Aceita? Mais? Aceita?
Aceitou, Lolo? Aceitou. Tchau, Benjamin. Mamãe depois te pega de volta. Então agora é nosso. Eu tenho que Pode devolver. Agora é nosso. Isso aqui é muito raro. Agora é a vez de quem? Rafaela. Eu vou te oferecer sofrer que eu fiquei com pena de você. Com Você dó. porque eu fiquei com pena. Tá, eu ofereci. Ele é errado. Você gosta dele. Agora o que você oferece para nós? O que você tem a oferecer, Tem Lolo? que ser uma coisa boa, que você gosta muito dele. E eu vou testar. Não, você. Eu vou oferecer. Ganhamos Ostro Pop. Ei, eu vou testar, menina do céu. Eu sou a dona. Olha o barulhinho que ele faz, gente. Menina. Mostra o barulho. Hein? Agora vamos lá, agora é minha vez de oferecer. Eu te Eu tô travada aqui. Eu te ofereço essa Splash Ball aqui de dinossauro. E ela é muito É. tá apertando. Olha o barulhinho que faz, gente. Ele vomita todo santo dia. Ó. É vômito. Ele vomita. É vômito. E o que você pode me oferecer? E ela é muito bom, então tem que ser uma coisa boa. Esse daqui faz você fazer as formas. Você pode fazer deitar, sentar. Mas eu quero mais. Recusa, você tem certeza que vai recusar essa Splash Ball? Recusou, olha, Luiz, está recusando tudo. Não tá gostando de nada essa Louise. Gente, eu vou pegar esse feijão de batata, é muito bom e colorido. Ai, meu Deus, Ele é muito raro. Eu te ofereço então. Você quer muito tomatinho, então eu te ofereço tomatinho. Ai, esse é o conjunto do tomate. Ai. Então eu te ofereço ovo também. Tem mais um do tomatinho. Jesus. Então eu te ofereço essa redinha com bolinha de gude dentro, que é muito boa. Aceito. Aceito. Nós somos 3 pops agora, Rafa. Posso testar? Pode, vai, testa aí rapidinho. Ai, agora tem conjunto, eu já tenho um porco. Eu vou testar tudo. Uou, que delícia. Menina, quer testar tudo, Jesus. Então, pessoal, aí de casa, eu fiquei com esses. E a gente ficou com esses. Ó, da linha pra cá é delas, das irmãs Panda. E da linha pra cá foi o que a Lolo conseguiu na A gente troca. conseguiu essa batatinha, esse aqui sobrou, esse aqui e esse aqui. E mais esse. E o cubo É, o mágico. cubo mágico, essa minhoquinha e esse Splash Ball. Você já falando. E a Lolo conseguiu. O meu Benjamin de volta. Essa minhoquinha de volta, é igual delas. Esse negócio é muito bom. Ah, gola. Não. É correlador. E esse Mickeyzinho. Muito legal esse Mickeyzinho. E isso vem em conjunto. Isso. Ai. Meu Deus. E olha, esse é um conjunto. E esse tomatinho também. E isso daqui dá pra deixar na forma que você quiser. Esse que eu peguei de volta. A vermelhinha também. Esse. Pula. Esse de novo. Ele pula também. E foi esse. Então foram esses que elas conseguiram na troca. Essa troca foi boa, hein? Foi justa. Eu ganhei, porque eu fiquei com mais. As duas ganharam. A gente vai brincar de novo. Qual você mais gostou?
Eu gostei mais da batatinha. Da batatinha. E você, Rafaela? Eu gostei mais desse cupcake, que ele faz um barulho muito bom. E você, Lolo? Qual que você mais gostou? Do meu filho. Então todo mundo ficou satisfeito com a troca. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Dá muito like. Sobe bastante o like aí, pessoal. Sobe bastante like. Depois vai ter mais vídeos de troca de Feed Toy. Se inscreve no canal e ativa o sininho. E das minhas amigas também. Tchau, gente. Um beijo, meus pontinhos. Tchau. Tchau.